Shalom, povo de Deus. Mais uma vez, Frutificai Oficial quer aqui passar para vocês um estudo abençoado, uma exposição bíblica, no qual nós iremos falar sobre as atitudes da Sunamita. Esse é o tema de hoje. E eu quero falar sobre as atitudes da Sunamita em dois âmbitos. As atitudes da Sunamita em relação à sua vida pessoal, o seu dia a dia, né? E as atitudes da Sunamita em relação à sua fé. Querido, essa mulher, no qual não sabemos o nome, que era oriunda de Sunem, ela nos dá uma grande lição. Espero que você possa ser abençoado em ouvir as atitudes dela e que possamos também nos espelhar nessa grande mulher que está elencada na Bíblia e que, com certeza, teve atitudes nobres, grandiosas, nos quais falaremos hoje. Mas antes de mais nada, eu gostaria de convidar você. Você que tem visto aí a nossa crescente em exposições, falando sobre vários temas, eu quero que você venha também a participar do Frutificai Oficial. Inscreva-se no canal. É só você se inscrever, ativar o sininho que você verá todos os nossos conteúdos. E também quero aproveitar e dizer que eu estou colocando aqui bem no vídeo, o QR Code do Frutificai lá no Instagram. Você também pode nos seguir lá. Então, o QR Code ficará aqui no vídeo e você pode, então, nos seguir. Que Deus possa abençoar a tua vida. Então, vamos ao texto sem demora. A Bíblia diz: e disse ela, pedi eu a meu Senhor algum filho? Não disse eu, não me enganes? E ele disse a Geazi, cinge os teus lombos, toma o meu bordão na tua mão e vai. Se encontrares alguém, não o saúdes, e se alguém te saudar, não lhe respondas, e põe o meu bordão sobre o rosto do menino. Porém disse a mãe do menino, vive o Senhor e vive a tua alma, que não te hei de deixar. Então ele se levantou e a seguiu. Esse é o canal Frutificai Oficial, começando agora. Amados do Senhor, eu quero falar hoje, como eu disse no momento em que iniciei o vídeo, sobre as atitudes da Sunamita, uma mulher do qual já falamos que não sabemos o nome, mas que é oriunda de Sunem, que significa lugar de repouso, e que ficava a sudeste do mar da Galileia. Eu quero que você conte quantas atitudes a Sunamita teve. Eu verifiquei que a Sunamita, ela era 1, observadora. 2, ela era rica. 3, ela era generosa e piedosa. 4, ela tinha unidade com seu marido. E 5, ela era agradecida. Essas são as atitudes que ela tinha no seu dia a dia. Agora vamos falar o porquê isso. Por que que nós estamos falando isso? Primeiro, queridos, como que a Sunamita era observadora? A Bíblia relata que o profeta Eliseu, assim como seu moço Geazi, eles tinham que fazer um percurso no qual eles tinham que passar por Sunem várias vezes. E a Bíblia relata que a Sunamita, ela vinha mencionar ao seu marido da seguinte forma: eu tenho observado que este sempre passa por nós aqui e ele é um homem santo de Deus. A observação dessa mulher não se limitava a olhar Eliseu passando por Sunem, mas com certeza ela vinha observando a conduta de Eliseu. O que Eliseu fazia em Sunem, o que acontecia em Sunem quando ele estava. Então, não era aquele primeiro impacto de olhar para Eliseu e falar assim, ele é um homem de Deus. Porque nós, querido, nós temos que entender que a aparência engana muito. Mas essa mulher, ela teve uma sabedoria de poder ver
e observar de forma minuciosa de que realmente ele era um homem de Deus. Então, a observação dela, para mim, me chamou a atenção, porque hoje, para olharmos e falarmos, esse é um homem de Deus, meu querido, muitos infelizmente vão por aquilo que estão vendo a primeiro momento. Nós temos que ter análise, assim como a Sunamita com certeza teve. Em segundo ponto, como eu disse para vocês, segundo momento, ela era rica. A Bíblia relata que em Sunem havia uma mulher importante. Assim como a Bíblia também, lá no Evangelho, também diz que havia um jovem rico e que foi falar com Jesus, aqui a Bíblia faz menção em falar que em Sunem havia uma mulher importante. Naturalmente, conseguimos entender que a riqueza era proveniente da família da mulher, da Sunamita. Então, isso é algo muito importante para a nossa exposição bíblica e para entendermos. Ela era uma pessoa observadora e rica. Ela tinha, sim, já uma caminhada onde ela tinha posses. E, com isso, mediante a sua observação, assim quando ela tirou a conclusão, realmente ela constatou que Eliseu, ele era, sim, um homem de Deus, então ela veio a parar e a reter o profeta em seu caminho, todas as vezes que ele passava por Sunem, então ela o alimentava com pão. Ela oferecia a ele o pão. E aí, com essa atitude, todas as vezes que Eliseu entrava em Sunem ou passava, ele parava e então comia, se alimentava e depois seguia a viagem. E nós podemos ver aí um pouco da generosidade que essa sunamita ela tinha, que no caso é o nosso terceiro ponto. Mas também nós podemos ver que nesta mulher havia também um ponto muito forte. Ela tinha unidade com seu marido. Ela conversou depois de tudo isso e vendo que ele tinha uma frequência em passar por Sunem, e ela sabia que muitas das vezes a viagem dele poderia ser cansativa, poderia ser longa. O Monte Carmelo ficava a aproximadamente 25 quilômetros de Sunem e poderia levar aí 30 minutos se você tivesse de jumentinho, mas a pé poderia levar um pouco mais. Então, queridos, naturalmente é cansativo e ela então pensou: nós podemos então fazer um cômodo para o profeta, para esse homem de Deus. E em conversa com seu marido, em concordância, ambos então decidem fazer um cômodo para o profeta, uma construção. E aí, dentro desse quarto, eles mobiliam também. Eles colocam ali uma mesa, uma cadeira, colocam um candeeiro e também uma cama. Queridos, tudo completo. E aí eu quero que vocês venham a perceber a generosidade dessa mulher, né, que foi um ponto muito importante. Ela aqui, ela fez isso para o repouso do profeta. Não era somente alimentar, agora ela faz para que ele pudesse repousar. Bom, queridos, eu aproveito para falar também de um conto, já que essa atitude é tão importante e eu considero importante, de que existem pessoas justas no inverno. Como isso? No inverno nós sabemos que o frio no Brasil não é tão severo, mas em muitos países ele é severo. E quais são as formas que você pode agir para se aquecer? Você pode pegar um casaco quente, um casaco, né, que venha a lhe aquecer, ou você pode fazer uma fogueira. Mas qual é a diferença nessas duas atitudes? A grande diferença, queridos, é que quando você
para aplacar e eliminar o frio, você venha usar um casaco, somente você está sendo aquecido. Ao contrário do que se você optar em fazer uma fogueira, todos aqueles que estiverem próximos de você também estarão aquecidos. Um pensamento que não abrange somente a sua necessidade, mas também a necessidade daqueles que lhe são próximos. E essa, a Sunamita, ela pensou na necessidade de uma pessoa próxima. Espero que essa atitude seja marcante nessa lição e em nossas vidas. Continuando, queridos, essa mulher, ela era agradecida. O profeta ficou preocupado porque, mediante o zelo, mediante o cuidado daquela Sunamita, o que ele podia dar em troca? Então ele manda chamar a Sunamita, pelo que ela entra, e ele lhe pergunta: o que há de se fazer por ti? Há algo que pode se falar por ti ao rei, ao chefe do exército? Ou seja, o profeta Eliseu está dizendo: há algo que podemos falar em teu nome, que seja a seu favor ao rei ou ao chefe do exército? E nós vemos aqui que o profeta tinha uma influência grande. E ela, sendo uma pessoa de posses em Sunem, se fôssemos levar em consideração que pessoas importantes, pessoas de posse, às vezes querem um pouco mais daquilo que possuem, ou então querem favores daqueles que de repente lhe oferecerem na melhor oportunidade, eu vejo aqui uma mulher totalmente satisfeita com o que tinha. Não somente isso, ela era totalmente agradecida por estar ali, porque a resposta dela é: habito no meio do meu povo. Ou seja, nós estamos bem aqui, eu sou feliz neste lugar, não precisamos mais de riquezas. Ela é agradecida. Mais uma atitude no qual me chamou muita atenção. Mas agora vem um ponto-chave, queridos. O profeta Eliseu, ainda assim, ele fica, então ele vai a Geazi e fala: o que faremos para poder, né, fazermos algo para oferecer a essa Sunamita? É então que o seu moço lhe dá a informação de que ela não tinha filhos e que seu marido era velho. Queridos, em momento nenhum nós vemos uma atitude de que essa mulher era amargurada, infeliz, que ela era triste. E, no entanto, ela não tinha um filho. Ela não tinha a sequência da sua geração. O nome da sua família, naquele caso, morreria ali, porque ela não teria um filho. No entanto, ela se mostrou muito agradecida. Então o profeta, mediante essa informação, manda-lhe chamar novamente, e ela, com muita educação, se põe à porta, colocando-se o limite, que mesmo que seja um cômodo no qual ela criou, ela construiu, mas aquele era o espaço onde o profeta estava. E ela para, se põe à porta, a ouvir o profeta. Bom, queridos, essa parte no qual o profeta vai dizer que em determinado tempo ela teria um filho, nós podemos então saber que todos conhecem essa parte. Também é conhecido de todos de que depois esse mesmo filho, ele vem a ter dores de cabeça e o pai manda que venham a levá-la até a sua mãe. Resumindo a história, o filho da Sunamita vem a falecer. Agora, queridos, agora vamos à parte das atitudes da Sunamita em sua fé. Porque no momento em que o profeta lhe disse que ela abraçaria o filho, ela automaticamente disse: não mintais a tua serva. Essa expressão nos faz entender de que, ainda que ela não tivesse, claro que ela sentia falta de ter um filho. Isso era algo muito sério para ela. Era algo muito importante para ela. Por isso que ela não gostaria de saber dessas coisas, nem de brincadeira, porque ela sabia da impossibilidade.
E no momento em que ela vê o seu filho morto, qual foi a atitude da sunamita? Ela, porventura, ela se desespera? Porventura, ela culpa a Deus? Porventura, ela se revolta por saber que ela realmente não tinha um filho, mas agora veio a ter e agora morre? Ela recebe um filho como uma bênção e daqui a pouco ele morre? Foi essa a atitude que a sunamita teve? Não, querido. Foi uma atitude de fé, uma atitude de perseverança. Nós vamos ver e agora elencar as atitudes dessa sunamita. Primeiro, a primeira coisa que a sunamita fez, ela não quis que ninguém soubesse do ocorrido. Ela pega o seu filho, leva até o cômodo onde o profeta ficava, fecha a porta e deixa ele na cama. Ninguém ficou sabendo do acontecido. Então, você vê como ela vem agindo de forma calma, serena. Mas olha só. Ela, então, ela tem uma segunda atitude. Ela vai procurar o profeta. Ela vai sair de Sunem e vai até o Monte Carmelo. Como eu disse anteriormente, isso era aproximadamente 25 quilômetros e ela levaria 30 minutos em um jumento, no qual ela vai e fala e informa ao seu marido que iria visitar o profeta. E assim, seu marido fica espantado, mas não é festa de lua nova? Por que você vai até o profeta? Então, ela fala uma palavra no qual eu queria compartilhar com os irmãos, que é a palavra que eu inicio sempre os meus vídeos. Shalom. Queridos, Shalom não é somente paz, mas também uma expressão de bem-estar. Está tudo bem. Então, ela afirma para o seu marido que tudo está bem. E mais uma vez, ela não afirma o acontecido, não diz que seu filho estava morto. Então, vamos agora à terceira atitude de fé desta sunamita. Ela, ao chegar próximo do profeta, e o profeta já lhe vendo, manda Geazi ir ao seu encontro e perguntar: Shalom a você, Shalom ao seu marido, Shalom ao seu filho? Está tudo bem com você? Está tudo bem com seu marido? Está tudo bem com o seu filho? E ela responde: Shalom. Está tudo bem. Queridos, nesse momento, ela fala isso, mas entendam. O momento em que ela diz está tudo bem é exatamente porque ela foi falar com o profeta. O objetivo era falar com o profeta. Geazi era o moço. Ela não ia discorrer sobre o acontecido com ele. Então, ao chegar até o profeta, nós sabemos que Geazi, então, depois tenta até retirá-la, mas Eliseu não deixa. E eu acho interessante que é nesse momento em que a mulher sunamita começa a falar. Então ela diz: pedi eu, meu senhor, algum filho? Não disses eu, não me enganes? Ou não mentais? Essas expressões de angústia, você vê que ela vem, né, até chegar ao Monte Carmelo e falar com o profeta que seu coração estava realmente atribulado, mas ela tinha que falar com o profeta. E Eliseu então tem uma atitude de mandar o menino, o Geazi, e passar o bordão sobre o rosto do menino. Só que, ainda que Geazi saísse para ir lá, então a sunamita diz algo muito importante: vive, ó Senhor, vive a tua alma, que não te eis deixar. E é a partir desse momento, queridos, que mesmo que Geazi tivesse ido lá, e que nós sabemos que não ocorreu nenhum resultado sobre aquilo que o profeta Eliseu tinha pedido que ele fizesse,
O menino não reviveu, mas ela continuou lá, na sua perseverança em estar aos pés do profeta, em estar ao lado do profeta, porque dali ela não sairia, porque ela não pediu um filho. E naquele momento, resumindo a história, nós sabemos que o profeta Eliseu vai até o menino e o revive. Queridos, essa mulher ela tem atitudes de vida que inspiram pessoas. Atitudes abençoadoras, edificadoras. Uma mulher que realmente é uma mulher que edifica o seu lar, edifica as pessoas que estão à sua volta. Uma pessoa que com certeza inspira na sociedade, uma pessoa feliz de estar onde está, feliz com o que tem, feliz com aquilo que Deus proporcionou. E também, quando a sua fé é provada, ela teve as atitudes certas. Ela não causou aquele momento de desespero coletivo em dizer que o filho tinha morrido e não chegou ali para culpar a Deus e não começou a murmurar, não começou a falar. Ela foi ao profeta. Então, queridos, eu queria ressaltar essas atitudes de vida e essas atitudes de fé, que com certeza é o que nós devemos buscar, é o que devemos praticar. Quando a nossa fé é provada, seja ela por qualquer circunstância, a nossa ida tem que ser de encontro a Deus, tem que ser de encontro daquele que vai resolver o problema. Se um Geazi for ao teu encontro para querer intermediar, você já pode dizer: não, está tudo bem, porque quem deve saber do ocorrido é o próprio Deus, é aquele que resolve, é aquele que vai realmente, de fato, agir a seu favor. E mais, querido, eu quero aqui dizer que Deus possa nos dar o sentimento de generosidade, piedade daquela sunamita, que venhamos a olhar ao nosso redor e ver como podemos suprir as nossas necessidades, mas também, em contrapartida, ajudando aquele que está ao nosso redor, aquele que muitas das vezes tem a mesma necessidade, que às vezes pode ser beneficiado através de uma atitude simples, que com certeza podemos ter. Que Deus possa abençoar a tua vida, teu ministério, tua família, tua casa, teus negócios, todos os teus projetos, mas possa também lhe dar discernimento. As atitudes da sunamita, seja de vida ou de fé, é uma inspiração. Que o Senhor possa abençoar mais uma vez tudo quanto você deseja, meu querido. E que mais uma vez nós pedimos, em nome do Pai Eterno, que você possa nos ajudar a que possamos a chegar em lares, em locais, trabalhos, seja onde for, querido. Que o Evangelho venha crescer de forma exponencial, porque Ele, o Todo-Poderoso, é que importa. Nós aqui somente somos instrumento. Que Deus abençoe a tua vida. Frutificai Oficial, com você mais uma vez nesse estudo. Te espero no próximo. Deus abençoe. Shalom.